Depois daquela montanha dirigido por Rania Abu Assad, estrangeiro, estrangeiro é osso, né? Todo mundo é estrangeiro aqui, se não for brasileiro, mas enfim, estrangeiro com relação a Hollywood, que foi indicado ao Oscar em 2014 pelo filme Omar, Oscar de filme estrangeiro, por isso que eu caio nessa pequena falácia. O filme tem Kate Winslet e tem também Idris Elba. Quero gastar muita saliva com esse filme, não. Não é o tipo de filme que eu consigo me conectar, veja. Eu posso tolerar muitos erros em filmes e tal, mas o desequilíbrio, quando o filme não sabe o que quer ser, me incomoda bastante. Ele tem dois temas para trabalhar, ou melhor, dois gêneros para trabalhar dentro do mesmo tema. Os dois gêneros são romance e drama, né? E daí tem também uma roupagem de filme, daqueles filmes baseados em fatos reais, uma vez que eles estão perdidos lá na montanha, nesse negócio todo e por aí vai. Mas não é baseado em fatos reais, pelo menos não mostrou, né? É baseado num livro chamado The Mountain Between Us. Acho que é assim. É A Montanha Entre Nós. É assim o nome do filme. O nome do livro que ele é baseado. E daí ele tenta resgatar esses dois gêneros, né? Colocar dentro dele esses dois gêneros, tanto o romance quanto o drama. E por que não o lance de sobrevivência também. E falha miseravelmente nos dois, porque ele não sabe o que que é. Quando se quer trabalhar os dois gêneros e colocar os dois gêneros ao mesmo peso, ou melhor, com o mesmo peso dentro da trama, poxa, dá equilíbrio, né? Não divide um ato para um gênero e dois atos para outro gênero. E daí a mudança, o flip de um gênero para o outro fica falso. No filme, por exemplo, eu me pergunto que várias vezes eu me perguntava, gente, por que que tá acontecendo isso assim? Que negócio aleatório? É tanto que no final, dado o gênero principal que ele escolhe, ele fica todo o tempo se justificando, mostrando alguns flashbacks, mostrando alguns flertes de coisas que aconteceram no filme para mostrar, ó, tava aí o tempo todo. Mas não tava não, bonitão. Não venha com essa não, que não tava não. Você não me engana. Então, realmente, o filme me perdeu bastante, principalmente com o seu terceiro ato e o seu pós-terceiro ato. O que seria assim um quarto ato, né? Ele tem terceiro e quarto atos. O último. Finalmente do filme, eu acho deprimente, assim. Nada a ver com o que ele vinha. É como se você construísse uma casa e morasse no porão da casa, assim, sabe? Enfim. Tem quem goste. Atuações de Idris Elba e Kate Winslet. E Kate Winslet, nossa querida Kate Winslet, de. Não é de Lost, não é a Kate Lost, é a Rose, lá do Titanic. Sempre efetiva. Eu acho ela muito natural, sabe? Ela nunca me parece atuar, por mais que ela faça personagens muito diferentes, ela nunca me parece estar atuando. Ela sempre me parece estar vivendo aquela nova pessoa que encarnou no corpo dela. E aqui, mais uma vez, por mais que ela traga alguns trejeitos dela, mas, cara, é muita atuação essa mulher demais. O texto fica natural, e precisa de uma parte física dela, e ela manda bem também, é uma atriz muito completa. Não tenho o que tirar nem pôr, e aqui vai muito bem, sendo um dos pontos altos, se não o ponto alto do filme. Idris Elba, eu acho deslocado. Não que ele vá mal, mas é difícil acreditar no Idris Elba fazendo aquilo ali que estava sendo feito. Não sei se por conta da contaminação dos outros papéis recentes que eu tenho visto dele, ou por conta de uma má atuação, mas quando você se sente contaminado por papéis recentes do personagem, né, ou melhor, do ator, ferindo o personagem em questão no filme, é culpa do ator também, ou da direção que não soube subverter, o que aquele ator estava fazendo. E daí, por fim, fotografia, tudo muito simplesinho. Tem umas câmeras muito boas no começo do filme, um avião, a câmera no avião, assim, passando por entre eles e tal. Câmera super boa e a câmera do acidente que é quase que um coito interrompido porque corta para um fade, assim, para acelerar um pouco a história. Inclusive, o filme tem uma passagem de tempo muito mal feita e o mise-en-scène é bem, bem, bem sem mise, né? É bem desorganizado. É tudo muito conveniente, sabe? Até faz pensar assim, realmente eles queriam apostar no lance da sobrevivência? Acho que não, porque é tudo muito conveniente, tudo cai de paraquedas assim para eles. É sempre olhar para um pouquinho para o lado. Mas enfim, é isso. Eu me senti traído ao final do filme, digamos assim. Ele constrói algo, me entrega algo, ou melhor, ele constrói algo e me entrega
outro algo, bem diferente do que ele havia construído. Um filme que eu, se eu pudesse, eu teria passado em branco. É isso, comenta aqui embaixo, me dá a sua opinião sobre a minha opinião e a sua opinião aí sobre Depois da Montanha, Depois daquela Montanha. Estreia nos Estados Unidos, né? Estreia aí do Rani Abu Assad, nome difícil de pronunciar. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, dá joinha. Se não gostou, dá dislike. Um beijo no coração de todos. Até a próxima e tchau.